Tu vai querer jogar uma perdedora ou não? Okay. Tu vai querer... Não, tu já pegou o perdedor uma vez? Nunca, né? Nunca. Mas é bom. Que é bom não pegar. Falar que é chato pegar um perdedor. Você quer fazer um negócio assim? É, começa a ver Moama, né? É que eu tenho que ter 1 milhão, né, pra poder fazer. O quê? Eu preciso fazer Moama, cara. Eu preciso ter 1 milhão pra poder vender Moama. Tô olhada que tu perdeu, 3-0. Ai, nossa, que merda, né? De 90-0. 988. Tu acha engraçado perder? Tu acha legal perder, cara? Eu não acho legal perder. É o quê? Eu não acho legal perder. Pelo menos agora eu não. Que o Caio já dá pra fazer sempre no modo difícil. É. Ah, mas eu acho que eu não consigo fazer no modo difícil. Mas eu não sei, né? Tu tem o. Como é que é o. Captura 999 infinita ou não? Como assim captura 999? Pra subir o nível. Aqueles bonequinhos que você acha? É. Não. Ou tu tem o. Como é que é o nome, cara? Ou tu tem sobrevivência? Que. Eu tô na sessão pública. Quantas pessoas tem aí? 26. Puta merda. Melhor não ficar em sessão pública, não. Só vou ver assim, aqui se dá. Vai fazer. Ah, não dá. Já criou uma sessão ou eu vou criar? Não, já tô aqui em sessão. É por convite. Ou deixa eu ver, já por amigos, porque. Deixa eu ver a razão, né? Que eu não consigo ver agora. Então é por convite. Convida então. Tá. É que eu só quero subir meu nível, cara. Eu só quero chegar até nível 120 e parar. E parar de subir, né? Esse nível. Ontem era 100, agora já é 120.
Peguei minha bike, minha mão, minha outra bike. Não, cheguei até 200, pelo menos. Não dá. Hey. Cara, eu queria tanto um Camaro. O cara comprou um Camaro pra mim. É bom. Tem pra vender aqui na. Na loja, nessa lojinha aqui, a lojinha? A lojinha aqui, na centro, do centro, a loja de carro que tu, na, no S, aí. Dá pra comprar ali, se quiser, mas ali tu vai pagar se, 1 milhão e pouco. 1 milhão e 200 pra pagar. Eu tô aí, o bike. Alright, we. Porque ele podia ser mais fácil. Vem cá. O que escolheu ser mais fácil? Que eu tava lá no mercado. Eu não sei se você não. Vou tirar aqui, né? Quer farmar? Bora, mas espera aí. Você só tem bomba, né? Não, não tem nenhum amo, cara. Ué, não tem nada? Nada? Nem escritório, nem nada. Cara, da hora que eu vou ter dinheiro, cara. Eu tenho 37 mil só, cara. 37 mil não vai fazer nada. Vamos ver o que você vai precisar. Ó, vamos ver aqui. Eu preciso ter 10 milhões. Não, na verdade, não. Quanto que vai no Kosaka? Vê aí, porque eu acho que eu já tenho comprado. Eu não sei. É, Kosaka. Deixa eu ver se é Kosaka ou não compra. Deixa eu ver. Kosaka, pra mim, que tá. Ah, eu entendi não, o negócio de avião aqui. Peraí. Mano, mar, só que chique. Pra mim, tá custando 2 milhões e 200. 2 milhões e 200. Só? Tá caro. Bom, eu só quero brincar mesmo, só quero brincar de estar assim. Eu queria 1 milhão só, cara, pra poder comprar um contato, comprar o escritório e começar a fazer nem ambos. É, que eu fico formando pelo escritório, né? Escritório é 1 milhão. É, é muito menos. É, você tem que comprar o mais de dentro. Então, ó, se um caio de. Dois caio de 50. E aí você já
Eu tenho pouco, mas só tenho 37, só tenho 37, cara. É, pelo menos já ajuda, né? Eu nem lembro se eu tenho agência, não. A agência é 2 milhões e pouco. Eu não tenho agência, porque a gente já faz. Ah, missões. You're totally following me! É. Tá que não gosta de missão. Odeio missão. Eu posso virar. Eu não sei se eu posso virar, porque eu. Não, não posso. Eu também não sei. Eu odeio alguns. Não, é que esse. Você jurou que horas não precisa mais. Se tu girar, só vai poder girar. Se tu girou ontem de noite, só vai poder girar depois das 7. Só inicial, não? Brinca. Ah, tô indo lá no cassino, cara. Tô indo no cassino ver se eu vou fazer aula de cassino. Vamos lá ver se eu faço aula de cassino. Daí se tu conseguir, tu gira primeiro. Depois eu giro. Tô vendo há quantas horas na parte, mano? 5 horas já na parte, meu Deus. Não, 2 minutos, que é 2 minutos. Duas horas, né? 2 horas, então. Ó. É que eu não tenho. Cara, que eu não posso, né? Ir pro cassino. Ó, eu tenho que ir assim de bike, cara, porque eu não tenho. Mas aqui é a outra bike que eu tenho, que eu comprei. Tá, vai, mata. Mata com uma arma. Eu tô com a coisa de 9 mil. Mas é bom, cara. Cara, olha que calma aí. Cara, esse carro aqui eu gostei, cara. Esse carro aqui eu curti bastante esse carro aqui. Esse carro eu curti. Boa! Eu não tenho cassino, boa. Foi tentar girar a roda do cassino agora. Se eu conseguir, né? Não, pode ir, eu vou. Acho que eu vou. Porque eu não sei hoje ainda. 38. Choo-choo. There we go.
Vê se tu pode já, porque eu não posso. Eu já girei hoje. Eu não boto. Não dá. Nem eu. Ah, sei. Ah, ou vou fazer o seguinte. Melhor que nada. Tá, vai. É só chamar uma missão numa... Tu tem, né? Pode chamar já pro cassino ou não? É o quê? Pode chamar pro cassino já ou não? Como assim? Chamar pro cassino? Não, pode chamar, pode chamar pro negócio lá ou não? Não, isso é um carro que tá com o sotaque que é aberto, né? É todo o carro que é aberto? Não. É quem? Olha aqui. Só se quebrar o vidro, né, cara? Mas não gosto de quebrar o vidro. Mas dá pra abrir sem quebrar o vidro. Se você ficar abrindo assim, ó, ó, deixa eu mostrar, ó. Ó, quebrou. Vai, pega o carro então. Nossa. Vai. Aí, ó. Bora. Sim, eu tô escapar. Não, não precisa. Tá bom, o quê? Na minha sede? Sabia o que é, né? A sede. É sim, a sede aí. Tô perto da praia, né? É, perto da praia. Tô indo, né? Eu quis marcar ela, tá vendo? Peraí, que é isso aí? É que ele não sabe dirigir um carro, né, cara? Nunca dirigi um carro. Tipo, o caso me morreu ali no rio, mas não destruiu o carro dele, né? Eu vou descer isso, cara. Aí, ó. Eu vou descer. Bem novinho, sai de fábrica agora. Tá nem mal fé, cara. Tá nem mal fé. Ali é outro. E o barquinho também. Olha o outro. O carro tá aí, sério. Não, o carro parou, cara. Ah, tô. Tá vendo aqui, ó. Cara. Tá vendo essa loja aqui da S ali?
Essa loja de aí. Minha sede? Não. Bom, foi eu. E cabrinha também. Eu tô indo pro meu negócio, cara. Minha sede é aqui, cabelo. Esse aqui é o carro que minha mãe. Esse aqui é perto de um gol, cara. Isso aqui é um gol. É um gol bolinha. Um gol bolinha. Um gol quadrado. Aqui, ó. Vai. Tô indo. Ah, pera aí. Tentando por aqui. É, mas também, mas é pela garagem que é mais fácil. Tá bom. Um gol bolinha, um gol quadrado. Ô, convida. Ah, não, peraí. Já tô entrando já. Eu te convido. Na verdade, eu vou tocar a campainha ali, ó. Já apertei. Viu? Já apertei. Já apertei, abri. Eu vou sair. Ah. Greetings, new user. The wonders of modern technology have gifted us a small oasis in this desert of our surveillance state. This brief respite from the x-ray gaze of civil servants, spooks, and spouses. So, let's use it to make as much moolah as we can. Should you like, I can help you produce, market, and sell quality counterfeit documents, unimpeachable fake cash, cara, não tem dank como. Ass marijuana, não tem como Moorish methamphetamine, or your realtor's favorite cocaine. No. Greetings, new user. The wonders of modern technology have gifted us a small oasis in this desert of our surveillance state. This brief respite from the x-ray gaze of civil servants. Peraí. Lucros com contratos no tudo. Não aperta qualquer um. Ó, o do meio é o mais fácil. É rapidão. Mas não bota. Me convida. Para, sai aí, bolinha. Aí vai lá no presidente do motoclube. E convidar pra aí, ó. Tá, a gente vai fazer o do meio, então. Do meio é mais fácil. É, o do meio é o mais fácil. E aí vai ter que usar um carro rápido. Eu não tenho carro, cara. Eu vou chamar o meu. Chama a MK2. Chama a MK2. Não dá pra dois aí. Um gol bolinha, um gol quadrado. Chama o
Como é que é o nome daquele carro lá, o Deluxo? Tu tem ele? Eu não tenho, não. Só a Bora, bora. Gol, bolinha. Ô, cara. Tu quer ajudar o cara ou não quer, mano? Tu quer ajudar o cara ou não quer ajudar o cara? Porque parece que tu não quer ajudar, mano. Tu quer que o cara se fode sozinho. Não. Tu vai querer destruir ela? Ah, eu vou com esse cara aqui mesmo. Tô nem aí, vou com esse cara. Não, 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 peraí. Ela... É, se pinar aí. Nem usa capacete, cara. Tu nem usa capacete, cara. Tem que esperar o capacete passar na cabeça. É, mas eu... Peraí. Não. O rabanete e o rabanete. Que verdade, não quer, mano. Tem que ter. Tem hora, vai ter MK2 lá e diz. Vai logo, mano. Vai logo. Vamos lá, fazer um negócio logo antes que a gente tiver lá e perca essa missão, cara. Tu quer mais fácil fazer, então por que que tu pode dar um conta do dom pra não parar de me brincar, então eu vou fazer isso aí, essa merda. Olha o cara. Tá querendo me matar ainda também. Não, tu vai querer me matar aí sim. Quer me fuder? Cara, é pro lado, cabeça de merda. É pro lado aí, merda. Não sabe dirigir. Parei. Não, agora eu parei mesmo. Vamos sair agora. Cara, é aqui, merda. Eu sei, é, porque tu foi. Totalmente errado, foi. Ó, tu nem sabe isso, nem sabe jogar de chá disso, sabe? Eu não sabe jogar de chá. Tem que destruir as coisas, né? Pega isso aqui, ó. É fácil. Só pegar e jogar. Já tem problema com o cara. Pô, tu tem que ir atrás, fazer. Tem que ir morando. Pega. Eu não sei jogar de baixo. Eu não tenho arma, cara. Oh!
Ah, vamos jogar com essa merda aqui. É 15 mil. 15 mil. Tá bom, cara. Consigo ser uma jogo, mano. Tocou no fogo mesmo. Meu Deus. Cara, oh, pera aí. Como é que você morreu? Sim, né? Porque tu me tocou essa bosta aí, só. Peraí, é que tu não tem nem um cavador tem, cara. Tem sim. Então por que não pegou? Mano, é que eu tô É, mas tu tem que comprar as coisas aí. Eu não tenho nada de dinheiro. É bom que tem dinheiro, quem não tem daí é ideia, é foda, né? Tá. Quem não tem daí é tempo. É que tem tudo já de casa, só eu que não tenho nada. Pare de ser criança, vai tomar no cu. Porra, cara, eu vou sair de daqui e não vou jogar mais tempo. Por quê? Quero mais, não quero ver, tá? Tô pobre já, tá? Eu quero que assim. Mano, eu vou te dar assim, 80% do. Amanhã eu vou estar com Caio Flop. Eu tô botando num bot clube e agora tem que matar. Can't believe this shit! Tô onde é? Vem lá. Fala, gente. Amanhã eu não vou jogar. Amanhã eu vou jogar só de tarde, só mais tarde. Só de noite, cara, eu vou jogar. Ué. Então depois, né? Eu não quero jogar no chat porque eu sou pobre, cara. Eu não. Eu vou te dar 60% mesmo. Você vai conseguir comprar um negócio. É, mas só isso? Só? Você vai comprar um negócio. Com um negócio, você vai conseguir farmar. Se você farmar, você vai pedir muito dinheiro. Mas não é só farmar com o negócio, não. Você vai ter que farmar. Aí você vai ter que fazer cair. Você vai ter que farmar de novo. Você vai cair. Não pode cair. Eu também, mas a polícia atravessou o negócio. No.
foi toda pra mim, ó. Sim, eu tô vendo, mas tem mais que. Eu tô pegando duas likes, não tem mais. Vamos subir de caminhão, então. Vamos subir de caminhão, então. Caminhão? Não, é. Não bike, né, cara? Mas tem uma bike. Eu tenho uma. Eu tenho. Eu tô de chegar ali ouvir a minha. Eu tô tentando chegar sem a minha. Hã? Você quer fazer ou não? Vamos subir, então. You need something, huh? One of your rides? Let me know. É, eu vou subir de. I'll bring it to you. Você vai chamar, não? Vamos, logo, cara. Eu tô aqui no. Eu tô aqui no. Eu já tô aqui. Você tá lá no outro lado. Tô do outro lado. Tô do outro lado já. Entra logo aí. Chama logo que eu vou subir aqui já. Eu tô de motinho aqui. Eu vou no. Vou esperar aqui. Vou esperar tudo aqui no posto. Vai ser? Eu tô no posto já, tô no posto. Aí, fica aí, feita. Essas bikes são novas, cara, por isso que eu peguei, por isso que eu comprei. Eu tinha dinheiro pra comprar e comprei. Não vale, não vale essa coisa aí, cara. E a arma não vale nada. Mas talvez se mudou. E a gente não vai descer pelo caminho. Ah não, bora descer pela parte da trilha. A gente sobe normal e desce pela parte da trilha. Alex. Eu não podia ter perdido meu personagem, cara. Eu excluí um personagem, porra. Tô aqui já. Olha a velocidade que a massa tá descendo. Tá muito devagar isso aqui. Tá, eu tô aqui, mano. Eu tô aqui. Essa que tá uma aqui, olha a velocidade aqui. Olha isso aqui. Hã? A velocidade que tá aqui. Quer outra bike? Quer outra bike? Eu vou com essa daqui, porque essa daqui é boa.
Esse aqui é tipo. Oh, não vamos fazer comida não, tá? Beleza. Vamos só ver lá. Chamou? Não, tá. Chamou qual? Para, cara! Tá louco, mano? Eu troquei, eu não podia me. Eu tô indo ali pro lugar pra subir mais feliz. Oxi, não sai, né? Não, eu só tô indo até lá o negócio lá, mas eu vou esperar tudo, né? Você tá fazendo? Você vai ter que comprar arma, tá? This is Kelly. Não. Não no time, mas na a farmácia da precisa de arma. Não gosto de arma, cara. Ué. Mas pra você conseguir farmar, não dá pra conseguir desenhar. Sem essa presa de arma, você vai ter. Só precisa de uma pistola, só normal. Então, pistola que eu tenho. Só falta uma coisa que eu fiz, mas bastante noção. Só pra informar, só. Eu lembro de você tá. Vai ser difícil de pistola. Mas aí já é um menino já. Vamos começar? Peraí, deixa eu marcar o local que começa. Não, o local que sobe do shield. Ou nós vamos subir por aqui ou nós vamos subir pelo negócio? Por lá, pela ali. Ali na. Lá na frente? É. Ou por aqui? Lá na frente, beleza. Olha, essa bike é boa. Aqui ó, subi aqui ó. Oi? Ah, eu tava falando que não tinha subido aí, porque eu tava para o lado lá. Sim, é por aqui. Pai, agora é. Aqui ó. Ah não! Nossa! Ah não, pode vir. Eu pensei que nós ia para lá no outro lado. Ah não, vai para lá no outro lado. Só me segue então. Ah não, já dá. Mas vai ter que vir por aqui, não vai dar pra fazer aquele caminho ali não. Essa vaquinha é boa, cara, essa vaquinha é boa. Essa vaquinha é boa, eu tenho duas vaquinhas aqui. Não, cara, não é assim. Eu vou ser um pouco aqui, cara. Ei, não vou botar nessa aí. Deixa eu ver se dá pra subir um shield por aqui. Dá. Peraí. Ah. Ah, mas vai ter que virar isso. É que essa, tu não consegue ficar dando assim que nem eu. Não consegue andar assim que nem eu. Pra subir, você quer acelerar, né? Ah, tá, não, tá aí. Tá aí, não, se fosse lá, não. Deixa eu esperar um pouco aqui. Ah. Ele acabou de publicar pizza, né? Meu pai. Eu não preciso aqui, eu não preciso. É que eu ando normal, né? É, eu preciso de um grau, mano. Eu preciso andar normal. Ó, mas vai ver se aqui lá, não, ó. Não só por aqui, eu vou descer por aí, ó.
Tá, ele tem que subir de moto, né? A minha não sobe muito, mas eu não gosto de subir muito alto. Não, pra subir um monte de vídeo não, né? É que subir de carro, subir a pé, que é complicado, né? Não, peguei o colete. Eu não. Não, mas não é quem não gosta de subir de bike, né? Eu não subi a pé aqui. Sério? Aham. Deixa eu esperar um pouquinho aqui. Ah, mano, eu vi que ele pula pelo caminho da rampa. Deixa eu ver aqui. Mas ele subindo. Hã? Tô por aqui, mano. Eu vi que ele pula a rampa. Pode ser da hora. Eu acho que na primeira rampa, né? Não sei, ele vai morrer, né? Sabe? Nós já vamos morrer. Como assim? Tem que ser realista. Vou esperar aqui. É que eu tô esperando a minha vida. Aí tem que pagar. 75, 20 pila. Aí a outra. Outro paraquedas aí. Ele deu bala, cara. Olha. Eu não posso. Eu tô que. Eu tenho que. Cara, é legal subir motinho. Ai. É legal. Nossa, eu vou pra gente qualquer dia fazer uma trilha. Ou de bike ou de moto motocross. Mas eu já tá quase cigando, já tá bom. É, mas eu descer por ali pela trilha, né? É, mas eu descer ainda. Pela trilha. Mano, ele vai pela rampa, porque não é muito alto. Não, não, não. Mano, eu não tô falando de rampar até o final. Eu tô falando de rampar, né? Pela rampar, por exemplo, na trilha. Entendeu? Tipo aquela lição do GTA, sabe? Sim. Tá ligado. Uma lição do Don Street. Então, é tipo aquela noção, não é rampar diretão pra cair do lado direto. É rampar pra vir em mim. Não é pra cair tudo direto. Eu não posso caminhar muito. Fazer pedalar muito. Porque eu tô com a vida vermelha já, né? Oxi, você fica com a vida vermelha, você pode pedalar? Aham. Uhum. É. Já chegamos, filho. Aqui, ó, vem cá. É. Quer tirar a foto? Ixi. Salve, Sabrina, beleza? Nossa, eu perdi esse vídeo. Não vai nada. Comigo não. Comigo é fácil. Você quer subir? Não. Não.
Não dá, né? Não dá pra seguir aí. Dá pra seguir, dá pra seguir. Só que não tem idade. Mas dá pra seguir, dá pra seguir. E um filho é todo, porque eu não sei. Vai, vai. Ah, mano, é que a gente tem que pegar mais frequência. Porque quando a gente pedalar, a gente vai estar muito rápido aqui na primeira pedal. E você tem aqui, ó. Eu caí! Eu caí! É que eu já perdi uma cheia de coisa. Hã? Eu já perdi uma cheia de coisa. Ah, daí eu estou ver. Eu já tô aqui direto, que é mais. Não, que é mais fácil, né? Eu não vou. É, que é mais difícil. Eu falei, isso aqui é mais fácil. Foi o segundo período, que é mais difícil. Calma aí, pô. Não! Subiu um monte de já. Subiu um monte de bike. De bike, subiu um monte de aqui. Tem que mirar aqui, ó. Mirar aqui, ó. Bem pertinho aqui na. Tem que mirar bem pertinho ali, né? Uhum. Eu vou botar esse vídeo aí no. Subindo um monte de vídeo de baixo. Você vai gravar um vídeo? Não, já tô. Já... Não é que eu tô aqui. Tipo, já tava gravando, não quero mais ver. Você já tava gravando. Mas você botou logo? Não, vou botar agora. Mas aí vai ficar sem falar o vídeo todo, só no final que vai ter fala, velho.